entrei nas drogas, aí fui, acabei de ser preso, aí saí da prisão. A gente já sabe o estudo, né? É pra saber viver. Cara, muito difícil, porque tem pessoas que querem fazer mal. Até pro 51, que é ser preso, voltar pra ter uma vida melhor. Tá ruim? Imagina pra quem tá na rua.